Oi, gente, e aí, tudo beleza? Era nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games, é isso aí. E vamos continuar a nossa série de mods free, trazendo pra vocês mais mods pra vocês aí, né? Como eu fiz há pouco agora, o mod de pack de rodas, né, gente? Inclusive, eu mostrei um ônibus aí, e eu nem apresentei esse ônibus pra vocês, então tô trazendo esse ônibus agora, fresquinho pra vocês, beleza? Só que, além do ônibus, eu vou estar falando também de um outro pack. Vou até entrar aqui pra vocês, já pra adiantar. Antes de eu ir no ônibus, vou estar falando de dois packs aqui. Os packs de rodas que estão vendo no ônibus aí, vocês já viram, né? Então, eu vou estar falando agora do mod passageiros funcionando na 1.35 de verdade, tá, gente? Esse tá funcionando mesmo, tá? É, porque tem uns packs que eu baixei de mod passageiros que não funcionam. Não está funcionando. E eu vou até mostrar para vocês aqui na relação das cargas, ó. Aqui, ó, passageiros. Eles são animados, ó, que bacana. Então, já estão funcionando, tá, gente? Esse pack de reboque passageiros, tá, gente? É reboque, gente, tá, gente? É cargas, no caso, eu falei errado, né? Esse pack de cargas de passageiros aí, que aí nós temos aí diretores, empregados, passageiros, turistas, e assim vai, né? Beleza? Então são várias. Lembrando que esse mod, gente, só funciona em empresas, tá? Ele não funciona nas rodoviárias, não. Tô tentando achar um mod que está lá nas rodoviárias dos mapas brasileiros, mas eu só consegui pro mapa original. Só pros mapas europeus lá. E para suas DLCs, né? O mapa europeu mais as DLCs. Mas pro mapa brasileiro que tem, que coloque a função na rodoviária, eu não consegui. Então eu queria ver com o pessoal da que cria os mapas aí, poderia colocar uma carga, né? Criar uma carga, nem que seja aquela carga invisível, seca, e colocar nas rodoviárias. Eu acho muito bacana que a gente, que tem mod de ônibus, pode estar colocando e funciona perfeitamente, não trava. Ah, tá, detalhe, esse mod, gente, ele funciona, ele intercala cargas. Eu vou entrar aqui no jogo e vou tentar achar, que eu vou ter que entrar aqui rapidinho. Ah, não, aqui dá pra ver por aqui mesmo. Então eu vou mostrar pra vocês aqui, deixa eu ver aqui, mercado de frete. Vou pegar um trabalho rápido aqui, que eu tô na época do ônibus. Não, é mercado de frete, entrei errado. Tô ficando louco. Vamos lá. Aqui, ó. Então aparece, deixa eu esperar aparecer todas as cargas, né? Que infelizmente não tá aparecendo todas. Ele intercala, substitui algumas cargas para passageiros aqui, ó. Independente que for, tá vendo esse símbolozinho aqui, ó, são cargas de passageiros, tá vendo? Passageiros, empregados, que mais aqui? Diretores. Então, gente, ele tem as duas cargas, tá? Igual, por exemplo, eu tenho o meu pack de reboque. Nesse mesmo perfil, eu tenho um ônibus e um caminhão, né? Eu tô jogando mais com ônibus, que eu tô apaixonado com esse Nielsen aí, que eu vou apresentar pra vocês agora, com esse mod bus aí.
Então é muito, muito bacana, porque ele intercala. Tem mapa aí que ele substitui todas as cargas. Eu não lembro qual mapa exatamente, ou se era bug também, da versão. Gente, lembrando que eu tô jogando com DirectX 9, tá? Eu não testei ele ainda no DirectX 11. Vou ser sincero, eu não tô jogando DirectX 11, gente. Por quê? Ainda tá dando muito erro. Até mod, esses mods mais novos, até mod meio citados pela SCS, tá dando bug em alguns mods aí. Então eu prefiro não ter problema, tô jogando DirectX 9 por enquanto, tá? Por enquanto, um DirectX 9. Então vocês podem ver que o mod de carga está funcionando, tá? E detalhe, tem as cargas também padrão que vocês podem estar usando, ó. E não dá conflito, viu, gente? Gente, muito bacana, tá? Lembrando que eu tô no mapa, esse mapa que vocês estão vendo desenho aqui, gente, é o mapa Siga Bem, que eu vou trazer uma gameplay também aí, né? Tô fazendo uma sequência de três vídeos apresentando os mods que eu tô usando, que é o pack de rodas. E agora eu vou estar apresentando o mod bus, né? E com o mod bus ele tem a carga de passageiros, né, gente? Então não tem nem graça ter um mod dentro do jogo se não tem uma carga para ele, né? Então vou trazer para vocês aí essa carga. Então a carga tá aqui, passageiros, tá funcionando perfeitamente, tá? Ainda vendo aqui, já que só apareceram as cargas padrões, tá vendo? Ah, tá. E tem um modzinho que eu achei também lá na Steam Workshop, gente. Eu vou estar deixando, se consigo, vou deixar um link para vocês também. Que ele pega as cargas do jogo, né? A carga da base e transforma em cargas brasileiras, tá? Ele substitui as skins das cargas por cargas brasileiras, igual ali, ó. Tem Sedex, JSL, tá vendo? Achei muito bacana. E detalhe que, pelo que eu entendi, o criador não é brasileiro, velho. O criador do mod não é brasileiro, mas acho muito bacana. Esse mod, então, ele substitui as skins, né, de algumas cargas aí, pra aí detalhe, tem outros mods também aqui, olha, cargas pesadas, então, achei muito bacana que não interfere no jogo, né. Vamos lá, então vamos pro nosso ponto central. Então já falei do mod passageiros, que é um dos mods que eu estou apresentando aqui pra vocês, tá. Agora eu vou tá apresentando para vocês este diplomata Nielson 250. Ai que bacana, gente, é lindo. Eu apaixonei com esse mod, gente. Apaixonei, gente. Ele é um mod que ele não tem muito recursos, não tem muito acessórios, melhor dizer, mas é um mod leve, gente. Para quem tem um computador mais simples, mais fraquinho, ele é um mod super leve, não pesa. Eu tô jogando no mapa Siga Bem, o mapa Siga Bem, e tem hora, ele é um pouquinho mais pesado. Mas se você coloquei no Estradas do Brasil, gente, é uma combinação perfeita, com um mapa bem levinho, para que o computador mais fraco. Tem um mapa Estradas do Brasil, você coloca ele lá jogando, ele fica muito mais leve, tá? É lógico, também vai depender dos outros mods que você vai usar, né, gente? Né? Então vamos lá, eu entrei aqui na... Deixa eu voltar lá pra vocês verem onde é que eu entrei, né, gente? Tô falando, nem mostrei onde que eu entrei, né? Então, eu vou acessar loja de caminhões mods, tá? Ele é Scania, ok? Então, gente, ó, tem mais... Ainda vou trazer ainda essa Volvo aqui do Cacarecos. Esse aqui é do Cacarecos, acho que... Não, esse aqui é do LS Mods. Aí nós temos aqui a Scania do Cacarecos, tá aqui, ó. Ela aqui embaixo. É Streamline, se eu não me engano, aqui. Ou ela é da Salt Game, acho que é da Salt Game. Se não for da Salt Game, ela é do Soul SG. Eu confundo, gente. Os caminhões eu esqueci de anotar, né? E também, aí nós vamos no principal, que é o Nielson Diplomata 250 iCline, tá bem? Vamos lá para as configurações de personalização dele? Então vamos lá. Gente, lembrando que eu, sempre quando eu pego um ônibus, eu vejo que tem skin mod, eu trabalho e faço algumas skins que não vem nele, tá? Então tá, eu fiz 3 ou 4 skins aí para este ônibus aí, tá? Vamos começar pelos acessórios, vamos lá. Chassi, nós só temos esse chassi mesmo aí, ó. Gente, esse ônibus tá bonito demais, eu achei lindo esse ônibus. Se eu não me engano, esse ônibus do AMS, tá? Atualização de mods aí, free, tá? Os links de créditos vão estar todinhos aí na descrição, tá, gente? Não vou perder nada, porque, gente, eu acho que todo o crédito tem que ir realmente pro autor do mod, né? Tem que caminhar pro autor. Eu acho errado as pessoas que pegam aí, que reaproveita aí, igual aconteceu com o nosso amigo JL Truck aí. Chegou até um tempo, ficou até um tempo sem tá fazendo as atualizações dos mods dele aí. Mas eu acho muito errado o que acontece aí,
né, com as pessoas que fazem isso, né? Vamos lá. É, chassi, nós só temos esse 4x2. Motorização. Aí nós temos de 320 cavalos a 598 cavalos. Gente, 598 cavalos, o carro voa, né? Voa. Boa, boa, boa. É, câmbio, nós temos de 6 marchas e 12 marchas com retarder. Beleza? Beleza? Gente, eu não tô detrando, não, gente. Que vocês vão programar, configurar o ônibus de acordo com o que vocês querem, tá? Então, só tô falando o que tem aqui rapidinho, porque senão fica também um mod muito grande. E eu tô colocando vocês o link direto lá do YouTube do canal dos créditos. Então, ele vai estar falando lá também. É lógico que vocês vão acessar, vocês vão se inscrever no canal da pessoa que criou o mod, né, gente? Todos os mods que eu tô apresentando aqui, inclusive o mod mapa, né? Eu indico muito tá se inscrevendo lá no canal dele também, né? Muito bacana. Vamos lá, interior, nós só temos esse mesmo aqui, lindo. Eu acho lindo demais, eu acho lindo, lindo esse ônibus. Bem retrô, bem tranquilo. Vamos lá, então vamos conhecer as skins. Nós temos aí a Sampaio, olha, você vê que linda que ficou, gente. Eu já viajei num ônibus desse, vocês acreditam nisso? É, antigamente aí, Saritu? Não, é Montijo. É, Expresso Nacional Real, isso é o Expresso, né? Vamos lá, Real Expresso, Santo Anjo, gente, são pinturas que vem nele, tá? A Vera Cruz, Expresso Brasileiro, que ficou linda também, Princesa do Campo, você tá achando linda também essa combinação de cores, a Penha, Mota, União, Princesa. Gente, olha, legal. Mod Ferrugem. Oh, carro velho, olha. Quem curte aí uns carrinhos velhos aí, ó. Olha que bacana, olha. Que louco. Ficou muito legal. O carro todo enferrujado, bem velhinho, né? Então, daqui pra baixo, eu criei alguns mods. Algumas skins. Viação Presidente. Saritu. Tá? Já pintura nova. Vou tentar achar, ó, a pintura mais antiga para fazer. E a visão via sobrevivente também vou estar tá fazendo ela mais antiga depois, tá, gente? Porque esse ônibus é retrô. Rio Doce é a mesma coisa. Eu trouxe a pintura mais nova, mas eu vou até fazer ela retrô também depois aí. Essa Gontijo, que é a São Geraldo. Como eu só tenho uma skin já marcada a Gontijo, eu não consigo colocar São Geraldo, tá, gente? Então eu deixei Gontijo mesmo aí, né? E a Pássaro Verde também aí, já pintura mais nova. Eu queria achar mais antiga, eu não achei ainda uma foto pra preparar. Então, daí pra frente, essas outras aqui estão vazias, estão em branco pra poder editar, tá, gente? Ele vem com uma, também com a skin edit pra vocês editar suas próprias skins. Além de pinturas aí, vocês podem estar colocando. Beleza? Então eu vou deixar aqui a Pássaro Verde, a Gontijo, quer dizer, que eu tô usando ela aí, né? Então pode combinar aí com sim aí. Vamos lá, gente, eu não vou falar das rodas e pneus que eu já falei no outro vídeo, eu vou deixar aí o finalzinho do vídeo para vocês assistirem lá, tá? Mas ó, temos passageiros, olha lá, ó, ele mais cheio, ele mais razoável, ele mais vazio, tá? Eu sempre coloco mais cheio para ficar mais destacado, mais bacana, né? É, janelas, aí vão configurando de acordo com o que vocês quiserem aí. A janela de vocês. Os retrovisores principais só temos um. Os letreiros. Olha lá, Diplomata Modis Free. Aí São Paulo, Foz do Iguaçu. São Paulo, Curitiba. São Paulo, Rio de Janeiro. São Paulo, Cascavel. São Paulo, Belo Horizonte. São Paulo, Curitiba. Tem duas vezes aqui. Agora que eu vi isso aqui, né? Deixa eu ver. É isso mesmo, tem duas vezes aqui. Petrópolis, de Janeiro, olha que bacana. Então dá pra brincar bem aí. Simular bem, né? Então, gente, de acessórios ele só tem esses mesmos básicos. Não tem mais nada. Ah, tem a plaquinha aqui. Que eu queria entender porque tem como editar a placa, só que ele não liberou, não deixou uma skin edit. Depois eu vou estar perguntando se você como mandar pra gente isso aí. A gente tá editando a placa também. Beleza? Então
tá aí. Esse é o busão. Tem a versão sombra também, que legal, é. Pode colocar a sombra ou tirar pra ficar mais leve o mod aí. Então vamos lá. Interno. Vamos na parte interior aqui, né, gente? Então nós temos aqui... Graças, o volante acho que um pouco só. Os volantes não mudam. Olha lá, só muda esse aqui, que fica esquisito. Eu prefiro deixar o mesmo, não ter problema com o mod. Né? E o nosso amigo aqui, o GPS. Pra gente colocar. Aqui é o letreiro, que nós já vimos lá fora. Então, olha o interior, que lindo, gente. Que bem bacana, olha. Muito gostoso. Olha, muito gostoso de dirigir, gente. Muito gostoso. Eu tô gostando, tô assim, admirado com o ônibus. Tá? Então, é isso aí, gente. Esse é o Nielsen Diplomata 2.5, né? É, Headlight aí, tá? Então, pra vocês, vai ficar embaixo aí o link pra download, pra acesso já direto lá no... Vai ter acesso direto lá no canal dos créditos aí, tá? Do mod. É, gente, eu vou estar deixando também um link pra vocês baixarem o mod passageiros, tá? E no final do vídeo aí, no finalzinho agora do vídeo, eu vou estar deixando aí o link pra vocês acessarem aí o pack de pneus e rodas, que é onde que eu apresento aí pra vocês. Tá ok? Beleza? Então eu vou ficando por aqui, gente. Então, mais um mod free pra vocês aí utilizarem. Gente, esse mod tá lindo, eu tô chonado nele, tô chonado. Eu vou usar ele agora no MapA. Deve ficar muito, que o MapA pesa um pouquinho mais, porque o meu computador é um pouquinho mais fraco. Aí eu vou colocar ele ficar mais leve, né? Testei lá no MapA, hein? Oh, que bacana, hein? Fazer umas viagens bacanas, gente. Então vamos lá. Vou ficando por aqui. Um abraço forte. Não esqueça aí, se você não é inscrito, gente, convida você a se inscrever no canal. Se você já é inscrito, não esqueça de deixar aquele like aí, maroto, pra ajudar o canal. Gente, se você tem sugestão, uma curiosidade, algum vídeo que você quer que a gente faça, traga no canal. Algum mod que você queira que faça, alguma coisa que vocês tenham dúvida, algum tutorial. Gente, deixa aí nos comentários, a gente faz bem com o maior carinho, tá? Eu vou estar fazendo em breve aí, tô esperando só ter um tempinho mais de sobra, que eu tô meio ocupado, tô gravando aqui correndo. Eu já tô com compromisso, daqui a 10 minutos eu tô aqui gravando ainda pra postar o vídeo ainda. Mas eu vou fazer o seguinte, aí eu vou fazendo os vídeos bacanas pra vocês. E vou fazendo na medida do possível. E eu vou fazer um tutorial criando essas skins que eu faço aí, tá? Vocês vão ver como é que eu crio a pintura, onde que eu pego. Dá um trabalho, principalmente encaixar as cores, encaixar a faixa, é um trabalhozinho, mas é gostoso, é muito gostoso criar. Por enquanto eu tô trabalhando com skins, estou me estudando a criação de mapas, estou preparando também para criar mapas em breve aí para vocês. Já tô com dois projetos já visando aí, né, dentro do ETS2, e também já tô com um projeto pro MSI2 também para fazer aí. Gente, lembrando que eu estou também editando skins lá para o MSI, daqui a pouco eu vou editar mod também para lá, né? Já tô preparando aqui o MSI2 aí também, né? Que bacana, hein? Então eu vou ficando por aqui, gente. Em breve aí estarei com mais um vídeo aí pra vocês. Então, fui. Gente, eu vou trazer uma gameplay com esse ônibus pra vocês em breve aí, tá? Gente, dentro do mapa siga bem, que eu já tô rodando nele. E depois eu vou trazer também dentro do mapa EA. Ok? Um abraço forte. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e eu fui. Valeu! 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 Até mais!